Olá, segue nossa carga aqui, ó, demonstração aqui, uma carga GRF, tá, ó, vai com conector UHF ou N ou N macho, tá, depende da versão do anúncio aí, tá bom, ó, produto de alta qualidade, alto desempenho, tá, suporta aqui 150 graus e 100 watts, tá, ó. Só que para uso contínuo é até 50, 60 watts. Mas se você precisar atingir 100 watts, ela suporta 100 watts. Só que vai esquentar um pouquinho aí e não pode ultrapassar os 150 graus. Tá bom, ó. Todos os parafusos que aparentes aqui, né, esses aqui, esses do fundo e os frontais aqui e os laterais que estão embutidos, ó, são de aço inox, tá? Feito para durar mesmo, ó. Produto bonito, tá, ó, bem acabado. De alta qualidade, ó. Produto nacional, gerando empregos aqui no Brasil. E vamos deixar o link aqui, ó, exclusivo para compra aí, tá bom, gente? Essa aqui é a versão de UHF, ó. Só pra gente dar uma olhadinha na versão aqui de UHF aqui, ó. Perdão, conector N aqui. Perdão, mesma coisa, ó. Acabamento, tá bom? Alta qualidade, ó. E as dimensões aqui, ó. 125 milímetros, tá na ponta do conector aqui, ó, até o final aqui, ó, vai dar 125 milímetros, deixa eu deixar mais ou menos aqui, ó, tá bom, ó, 125 milímetros, aí ela tem, possui aqui, ó, 50 milímetros de largura e 40 milímetros de altura, tá bom? E é isso aí, ó, produto de alta qualidade aí, ó, vamos deixar o link aqui para compras exclusivas, tá bom? Você vai poder comprar no boleto, no cartão de crédito, ou até em 10 vezes no cartão, se desejar. E aproveitando aí, ó, inscreva-se no nosso canal aqui e deixe seu comentário aqui. Será um prazer em poder ajudar, tá bom? Ó, empresa nacional aqui, com mais de 6 anos de mercado, ó. Lançamento aqui. É ideal aqui para quem vai medir VSWR em cabos. Você não precisa levar aquela carga pesada. Leva essa, conecta lá na ponta do conector lá e consegue medir o cabo, se tá bom ou se tá ruim. Ou se vai para campo mesmo, né? Você vai carregar aquele trambolho pesadão, né? É essa aqui que ela vai suportar e você vai saber se o equipamento tá bom ou ruim, né? Que é importante em campo, né? É saber se tem 101 ou 102 watts. É saber se tá funcionando ou não. E é isso aí, ó. Produto de alta qualidade, tá gerando empregos aqui no Brasil. Muito obrigado aí e até a próxima aí. Valeu aí. Tchau, tchau. Não esquece de se inscrever no nosso canal aqui, hein? Muito obrigado, um abraço.